Olá pessoal, tudo bem com vocês? Terceiro ano, tô morrendo de saudades. Em breve a gente vai voltar para a sala de aula e vai ser tudo mais feliz do que tá sendo agora, né? Então vamos lá. É O tema da nossa aula de hoje, pessoal, é a área do círculo, nós iremos hoje trabalhar com a área do círculo. Porém, antes de deduzirmos a fórmula, entendermos sobre a área do círculo, nós teremos que entender Nós, pessoal, devemos entender a diferença entre circunferência e círculo. Às vezes parece até ser uma coisa assim comum, né, básica. Ah, eu sei a diferença, mas muita gente se confunde. Vamos lá então? Aqui eu tenho uma circunferência que, por definição, é uma figura geométrica plana, é claro, né? Formada por todos os pontos que estão aqui, ó, nessa parte azul que eu coloquei para vocês. Isso é formado uma circunferência, onde essa circunferência tem um centro, que do centro até a borda dessa circunferência é o raio. Simples, não? Eu coloquei aqui alguns exemplos para vocês de circunferência que está no nosso dia a dia. É um anel, um bambolê, e coloquei até uma bicicleta aqui muito antiga, mas que a representatividade é boa para uma circunferência. Tá? É, agora, o círculo. Por definição, nós temos que o círculo também. É uma figura geométrica plana, mas que corresponde a inúmeros pontos aqui, ó, dentro do meu, do meu círculo. Nós temos inúmeros pontos. Aqui está a borda da minha circunferência, e que se chama círculo, porque dentro do, da minha circunferência eu tenho inúmeros pontos. Essa é a diferença entre circunferência e círculo. No círculo também nós temos um centro, né? Que até a borda do seu círculo é designado raio. Beleza? Aí eu coloquei para vocês aqui exemplos de círculo, que foi é, uma moedinha, né? Que tá presente aí no nosso dia a dia, que a gente vê inúmeras moedas, um disco, um DVD ou uma mesa redonda. Tá aí para vocês como exemplo de círculo. Entendendo isso, pessoal, nós podemos in... Então, pessoal, depois que nós entendemos sobre a diferença de círculo e circunferência, eu coloquei aqui o desenho de uma representatividade melhor para vocês observarem com mais atenção, tá? Aqui nós temos a nossa circunferência ao redor do círculo, que é formado por vários pontos que tem dentro da circunferência, tá? E o nosso raio, certinho? Onde o diâmetro da, do nosso círculo é formado de uma ponta da circunferência até a outra ponta, tá? E o raio é do centro até a ponta do círculo. Belezinha? Então, pessoal, deduzindo a nossa fórmula aí é... da área, beleza? O que, que eu fiz aí para que vocês entendessem melhor? Eu peguei o círculo, dividi ele em oito partes, certo? Fiz aqui as oito partes bem coloridas para vocês entenderem. E aí essas oito partes eu abri elas, eu desmembrei esse círculo aqui aqui nessas partes, tá? Aqui tá vendo? Embaixo tem a, a uma parte do círculo que é uma metade do nosso círculo, e em cima tem a outra metade. Aqui, ó. Essa outra, essa parte aqui é representada por essas partes aqui de baixo, e essas partes aqui são representadas por essas partes aqui de cima. Beleza? Olhando para essa figura aqui, pessoal, vocês não, não observam que ela tem uma aparência de um paralelogramo? Olha aqui, ó o lado do paralelogramo, a base do paralelogramo, o lado do paralelogramo e aqui, ó, a base do paralelogramo. Seu comprimento tá aqui, ó. Certo? Não tem uma, numa lembrança do paralelogramo? Então, se nós sabermos qual que é a área do paralelogramo, que é a área igual a base vezes a altura, nós conseguimos chegar a área do nosso círculo, certo? Sabendo que o comprimento de uma circunferência é igual a 2πr. Isso daqui nós já deveremos saber para poder chegar à nossa fórmula da área do círculo. Beleza? Então vamos lá. Aqui, ó, na hora que eu desmembrei aqui, ó, o nosso círculo, essa base, ela não é. Nada mais é, na realidade, que o comprimento da metade da circunferência. Olha, a metade dessa circunferência aqui, ó, não é isso? Por isso que ela vai ser 2πr dividido por 2, porque é a metade do comprimento da circunferência. Essa outra metade ficou aqui em cima, ó, são esses pedacinhos. Por isso que essa base aqui, ó, ela é a metade do comprimento da circunferência. Lá na representatividade de um paralelogramo, nós não temos a altura do paralelogramo. Temos, não temos? Essa altura aqui nada mais é que o raio do nosso círculo. Olha aqui, ó, aqui está o centro, aqui está o raio. Esse pedacinho aqui é o mesmo que esse. Que é representado pela altura, e essa altura é o nosso raio. Então, vamos lá. Se nós sabemos que a área de um paralelogramo é igual a base vezes altura, nós iremos somente substituir. A área é igual a base vezes altura. Sabemos que a nossa base vai ser igual a 2πr dividido por 2. Então, substituindo aqui, ó, o valor da nossa base, vezes o valor da nossa altura. Quanto que vale a altura aqui? R, que é o nosso raio, não é? Que nós aprendemos aqui, ó. Então, colocando o R aqui, o valor da nossa altura, nós temos que a área vai ser igual. Eu posso cortar aqui, ó, o 2? Posso, porque ele é comum no numerador e também no denominador, beleza? Cortando o 2 aqui... A área vai ser igual a pi vezes r vezes r, beleza? Que nós temos, ó, r vezes r, r vezes r. O que, que eu posso fazer? Aquela propriedade da potência lá que a gente usou, que a gente aprendeu, que é o que? Conserva a base e os expoentes. Logo, a área vai ser igual a pi vezes r ao quadrado. A nossa fórmula da área do círculo, beleza? Não esquecendo jamais, coloquei aqui, ó, para vocês não esquecerem, admite-se sempre o pi igual a 3,4. Não se esqueçam disso, vocês vão usar o pi sempre que vocês trabalharem com a área de vários elementos aí e a área do círculo, tá bom? Aqui, pessoal, eu coloquei para vocês dois exemplos para que vocês pudessem é, aprender melhor sobre é, a área do círculo, tá? E desenvolver-se bem os exercícios que eu vou propor para vocês lá no GPA. Vamos lá. Aqui, ó, no primeiro exercício, pede para determinar Quantos metros quadrados de grama são necessários para preencher uma praça circular com raio de 20 metros? Aqui eu tenho uma praça circular, né? O raio é o que? É o meu centro que vai até a borda do meu círculo, certo? Então, o meu raio aqui vale 20 metros. Logo, a minha a área vai ser igual a πr ao quadrado, sabendo que o π é igual a 3,14, substituir o valor de π vezes 20 que é o valor do meu raio, 20 ao quadrado. A área do, da grama vai ser igual a 3,14 vezes 20 ao quadrado. Não é a mesma coisa que 20 vezes 20. 20 vezes 20, 400. A área vai ser igual a 1.256 metros quadrados. Por que metros quadrados? Nós estamos trabalhando com superfície, pessoal. Superfície sempre a resposta vai ser metros quadrados, centímetros quadrados e assim por diante, tá bom? Já. Já, pessoal, na número 2, eu quis dar uma diferenciada aí para vocês, para que vocês pudessem é, determinar a área de um círculo de uma maneira melhor, tá? Com uma formulação diferente. Na número 2, fala assim: ó, determina a região em destaque, azul, conforme eu desenhei aqui para vocês, representada pela figura a seguir. Considere que a região maior possui raio de 10 metros e a região menor raio de 3 metros. Então vamos lá. Aqui na região maior, que é esse círculo aqui azul, o meu raio, que é do centro até a borda do círculo, é 10 metros. Logo, eu não sei que a área do círculo é quadrado. Então eu vou só substituir. Correto? A área vai ser igual, qual que é o valor do meu pi? 3,14, vezes 10 ao quadrado, porque 10 é o valor do meu raio da região maior, certo? 3, 10 ao quadrado não é a mesma coisa que 10 vezes 10? 10 vezes 10 é 100. Logo, a área vai ser igual a 3,14 vezes 100. A área é igual. A 3,14 vezes 100, 314 metros quadrados. Não se esqueçam da unidade de medida diária, tá? Metros quadrados, centímetros quadrados e assim por diante, tá bom? Não esqueçam dessa resposta, isso é fundamental. Já na região menor, pessoal, nós temos aqui, né? O círculo, que é a região menor aqui, o raio do centro até a borda do círculo da região menor é 3 metros. Então, eu sei a fórmula da área do círculo, eu simplesmente vou substituir o valor do meu raio. né? Então, substituindo 3,14, que é o nosso π, vezes 3 ao quadrado. 32 representa 3 vezes 3. 3 vezes 3 é 9. Logo a área vai ser igual a 3,14 vezes 9. A área é igual a 28,26 metros quadrados. Coloquei aqui a nossa unidade de medida. Só que o probleminha nos falou assim, ó: determine a área da região em destaque, a área azul, certo? Então a área da região azul, que é a área em destaque, vai ser a área maior menos a área menor que nós encontramos. A área maior menos a área menor que nós encontramos. A área vai ser igual a 314 metros quadrados menos 28,26 metros quadrados. A área, então, vai ser 285,74 metros quadrados. Belezinha, pessoal? Qualquer dúvida, qualquer questionamento que vocês tiverem, por pequeno que seja, gente, pode entrar em contato, pode conversar comigo pelas redes sociais, tá? Estou lá inteira à disposição de vocês, tá bom? Deixei aqui deixei aqui para vocês, pessoal, uma mensagenzinha bem legal. Estude com a firme certeza que tudo que requer esforço e disciplina, Resulta em felicidade e grandes conquistas, tá bom? Um ótimo trabalho para vocês. Que Deus abençoe o dia de vocês de estudo, tá? Tchau, tchau.